Olha só como está a praia. Olha o tempo como está. A praia deserta, olha só, não tem ninguém, né? Tem ali 2 pessoas batendo papo, só. Ninguém na praia, absolutamente ninguém. O pessoal não gosta de praia com chuva. Não é eu não. Eu não posso ver chuva. E já me dá vontade de correr pra rua para tomar banho de chuva. Muito bom. Aí também, olha só que visual, pessoal. São José da Coroa Grande é muito bonito. Você que não conhece, precisa de conhecer. Muito bacana isso aqui.